está vindo de onde? O senhor está vindo de onde? Oiorê, Paraná. O senhor não viu a viatura, senhor? Rapaz, tava escutando o som. A gente, né, de ferro, pra escutar um somzinho, né? Mas eu dei um sinal pro senhor parar com a viatura, o senhor não me viu? Rapaz, eu não vi, rapaz. Eu nem achei que era da polícia. Desce do veículo aí, então. E o documento tá em dia? Tá tudo em dia. Coloca a mão no carro aí pra nós. Beleza. Ô, seu policial, tem alguma coisa errada no meu Opala? Não, não, mandei você parar porque eu queria ver o Opala, que eu achei bonito. Mas você não parou? Pode mostrar o Opala aí? Isso, ó. Mostra o Opala dele lá, parceiro. Lá. Banco automático, ar-condicionado, bancão de couro. Olha lá, SS, é um Opala 78. Mostra o motor pra nós. Opalão. Olha lá, motorzão injetado. Esse motor é do quê? Esse motor da Silverado. Ah, e é gasolina ou é algo? Esse aqui é turbinado gasolina. Rapaz, olha aí, galera. Dá uma olhada no Opala. Do Negão Sorriso, Johnny Dark. Olha o pai. É Johnny Dark. Graças a Deus. Subtenente Johnny. Essa aqui é uma das brincadeiras nossas para levar interação, levar alegria para as pessoas aí, que nos acompanham. É. Mas agora o policial vai dar o recado. Tem que estar atento, né, quando receber um sinal de qualquer polícia, qualquer autoridade, tem que obedecer, não pode desobedecer. Aqui nós fizemos uma encenação só, né? Quando às vezes, muitas vezes a pessoa desobedece, está errado. Exato. Mas aqui não ia dar errado, né? Exatamente. Graças a Deus. Legal, Sorriso. E outra coisa, na hora que você pegar o carro, fica atento com o som alto. O som alto em celular, você tira toda... Tira atenção. Exatamente. O celular é uma das principais causas de acidente. Nós estamos fazendo isso aqui porque é o maio amarelo. Prevenção a acidentes, né, Negão? Exatamente. Que Deus abençoe. Deus abençoe, Negão Sorriso. Amém. Um grande abraço, a grande massa humana do subtenente Johnny. E o Negão Sorriso, Johnny Dark. E nós mete o pé na lata e ele é o filho do rei. Valeu, galera.